Fala, moçada, direto aqui dos Estados Unidos. Olha quem gosta de Harley Davidson aí, olha o tanto de moto. Olha que top. As Harley da polícia. Segurança de alguém importante aí. Até as motos que as polícias usam aqui nos Estados Unidos, hein? Curiosidade pra vocês aí. O pessoal das motinhas aí, pessoal. Harley aí da polícia. Ó, ó. Não gosta? Olha aí. As Harley que as polícias usam aqui nos Estados Unidos estão esse estilo de moto aí, ó. Pessoal, tchau, obrigado. Deixa o like aí.